Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Bom, como vocês viram, preparei o almoço. Fiz um almoço bem rápido, bem prático. O Bielzinho demorou pra dormir. Sabe quando, assim, as que são mães de bebês aí, pequenininhos, vão me entender? Eles estão com tanto sono, mas tanto sono, que aí eles ficam brigando e lutando contra aquele sono. E aí querem dormir, mas não conseguem e fica naquela peleja. Acabou que teve um momento assim, sabe? Que ele ficava querendo dormir. E aí parece que quanto mais ele queria dormir, aí que ele não conseguia mesmo. Mas aí chegou um determinado momento que ele conseguiu, se acalmou. Aí acabou que eu falei, não, vou fazer um almoço bem rápido, bem prático, pra ganhar tempo, né? E foi isso, a gente já almoçou. E agora, eu acabei de lavar ali o meu cabelo, até lavei na pia mesmo do banheiro, porque eu já tinha tomado banho mais cedo. Já tô de banho tomado, vou só lavar o cabelo ali na pia. Aí lavei e vou finalizar o meu cabelo, mas vou finalizar de um jeito diferente. Eu vou fazer escova nele, escova e chapinha. Acho que eu vou passar a Basique assim, bem rapidão, só pra dar uma alisada assim, de leve, e depois eu vou vir com a chapinha, porque o foco é que eu quero fazer umas ondas no cabelo, sabe? Por quê? Porque o casamento da minha irmã já é semana que vem. E eu tava na minha cabeça de fazer um penteado com o cabelo alisado e com ondas. E aí, enfim, era um penteado diferente, tal, pra dar uma mudada, assim, no visual. Só que aí eu cortei o cabelo. E eu não sei se essa ideia que eu tava tendo vai dar certo com o cabelo curto. Então eu decidi fazer essa escova eu mesma aqui, essas ondas, e testar pra ver se vai dar certo. E aproveitar também pra dar uma mudada no visual, né? Eu até comentei com vocês que eu tava curiosa pra ver como que o meu cabelo, com esse corte, ficaria escovado, né, alisado, enfim. Então é isso que eu vou fazer agora. Só que eu quero andar logo, eu quero fazer rápido. Então eu vou tentar não ficar enrolando muito aqui. E é isso, bora lá. Vou começar aqui aplicando um óleo no meu cabelo. Esse daqui é um da Alpha Parf Multi Benefit Oil. Eu gosto muito desse óleo, ele é bem cheiroso, a embalagem é bem bonita. Ele realmente deixa o cabelo bem brilhoso, bem nutrido, e ele tem proteção térmica. Então vou aplicar aqui de forma geral. E eu vou ter que secar o cabelo com secador, porque o cabelo ainda não secou. E pra passar a Basique, o cabelo tem que estar seco. Eu vou bater um secador aqui. Deixa eu tentar secar com essa escova aqui pra ver se anda mais rápido. Pronto, gente, passei a Basique em todo o cabelo, bem meia boca, bem assim de qualquer jeito mesmo. É, eu levei acho que uns 20 minutinhos pra fazer isso, só pra dar uma preparada no cabelo mesmo, sabe? Porque o foco aqui vão ser as ondas, né, que eu quero fazer com a chapinha. Pra fazer a escova com a Basique normal, né, caprichadinha, eu levei uns 45 minutos, uma hora, por aí. Então, pra vocês terem uma ideia, né, eu fiz isso aqui agora em 20 minutos, então foi um negócio assim só pra preparar o cabelo mesmo. Aí agora sim, eu vou começar a fazer aqui as ondas. Já tem vídeo aqui no canal falando como que eu faço essas ondas com chapinha. Eu vou deixar aí o link nos cards pra vocês. Thank you.
essas partes de trás que o cabelo tá bem curtinho, fica mais difícil. Gente, terminei, fiz as ondas, só que eu não sei se eu gostei, vocês acreditam? Por causa do corte, eu não sei se deu certo. Vou ajeitar daqui a pouco, mas antes disso eu vou fazer uma make aqui rapidinho, que eu tenho que produzir um conteúdo, uns stories, um post pro feed, e aí eu vou me arrumar aqui pra fazer isso. Mas eu ainda tô vendo aqui o que eu vou fazer no cabelo, porque eu não sei, gente, não sei se eu não consegui fazer as ondas direito, não sei se é o corte mesmo que não deu certo. Mas vamos ver, peraí, vai dar certo. Pronto, make simples, básico, e é isso. Mamãe já gravou o que tinha que gravar. E olha quem tá aqui. Esse careca cabeludo. Tá soluçando. Ali, ali, ali. Oi, cadê? Oi, pessoal. Oi, pessoal. Ele tá soluçando. Vai tomar banho agora. Gente, voltei. Seguinte, deixa eu fazer, né, o meu relato aqui pra vocês. Deixa eu falar o que eu achei dessa escova que eu fiz, meu novo corte de cabelo, né? O que que eu achei? Eu acho que o que aconteceu foi que eu tentei fazer rápido demais, acabei fazendo meio de qualquer jeito. Logo, logo o cabelo foi, tipo, perdendo a forma, foi dando volume, não ficou com efeito legal, nem as ondas seguraram direito, sabe? Geralmente elas seguram, mas não segurou porque eu acho que eu não passei direito a base. Enfim, fiz muito, muito rápido, assim. Quis fazer rápido demais e acabou não dando muito certo. Aí, a gente foi à missa agora à noite, eu fui e fiz um coque aqui, prendi o cabelo, porque solto não tava achando legal, eu fui prendi e fiz um coque aqui, já tá até soltando. Aí, eu acho que com esse corte de cabelo, tem que ser mais caprichado, tem que fazer direitinho, porque senão não fica legal. E aí, o que aconteceu? Eu fui passando bastante óleo reparador pra ver se dava uma ajeitada, e aí acabou que o cabelo ficou meio sem movimento, sabe? Olhando de frente, até que o corte, assim, ficou legal, só que atrás fica bem torto, porque esse corte, ele é feito pro cabelo cacheado, né? A Paula lá do Dondoca foi cortando meu cabelo a seco. Ela até me falou, ela falou, se você for escovar, for fazer alguma coisa assim, tem que fazer umas ondas bem direitinho assim, porque senão fica torto. E aí eu não fiz direito, e aí no real sou, enfim. Olhando assim, ficou legal. A pizza chegou. Aqui atrás não ficou legal, né? Aqui tá tudo assim, mas foi por causa do coque também, né, que eu fiz. Mas enfim, é isso. Agora parece que eu tô começando a gostar. Vou ir vendo o que eu faço aqui. Vou ir testando. Talvez fazer alguns penteados, algumas coisas diferentes. Talvez dormir com ele, tipo, enrolado assim, né? Fazer dois coquinhos. Não sei. Vou ver o que vai dar isso aqui. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina, mina escura e funda o trem da minha vida.
Gente, dei uma ajeitada aqui, fiz uma make basiquinha, né? A make de sempre. E agora eu vou fazer um coque. Quero mostrar pra vocês como que eu fiz. Ó, o cabelo já tá todo marcado, né? Do coque, olha aqui. Todo marcado. Então, se eu fosse usar ele solto, eu teria que dar uma ajeitada. Ou passar a basique de novo, ou passar a chapinha, enfim. Mas não vou fazer isso. Eu vou fazer esse coque aqui. Vou mostrar pra vocês como é que eu faço. Muito simples, muito fácil, ó. Eu pego um rabicó. E aí, eu vou puxando todo o cabelo pra cima. E aí, eu dou uma volta. Duas, três. E aí, na quarta, eu não termino a volta. Dou uma puxadinha aqui. Pego esses fiozinhos que ficaram soltos. E prendo eles aqui, ó, no rabicó mesmo. E vou dando uma ajeitada assim com as mãos. E continuo prendendo aqui no rabicó os fiozinhos que ficam soltos. Aí fica assim, um coque mais despojadinho. E aqui atrás os cabelinhos ficam soltando, porque tá curto, né? Aí eu vou e coloco um ou dois grampos, só pra firmar mesmo. Dou uma ajeitada aqui. E aí, coloco uma tiara pra dar uma disfarçada aqui nos fiozinhos. E tiara, fica assim. Fica legal puxar uns fiozinhos aqui também. Deixa eu ver. Fica legal, ó. Vou puxar aqui. Deixa eu pegar a chapinha pra dar uma modelada. Amei! Então, gente, é assim que se faz um coque despojado com o cabelo liso. Já virou um tutorial aqui. Amei! Olhem só, ficou assim. Nossa, gente, eu amei. Curti muito. Dá pra fazer um baby hair aqui também, mas eu vou deixar assim mesmo. E aí, usariam? Gente, eu tava aqui pensando o tanto que acessório faz diferença, né? Essa tiarinha aqui, eu tenho ela já há bastante tempo, uso demais. E ela dá uma super diferença, assim, pro penteado, né? Dá um charme a mais, né? E ajuda a disfarçar também. Então, uma dica que eu sempre gosto de dar é invistam em acessórios. E acessório é uma coisa que é em conta, né? Dependendo se você souber garimpar, assim, você encontra vários acessórios bonitos, legais, com a qualidade boa e que duram bastante, que são em conta, enfim. Então, é uma dica muito boa pra quem tá em transição capilar e muitas vezes não sabe o que fazer no cabelo, né? Vamos supor, se eu tivesse em transição, um penteado desse daqui super salvaria, né, também. Enfim, eu lembro que quando eu tava em transição, eu gostava muito de inventar, de fazer penteado, de usar acessório, tiarinhas. Na época eu usava muito lacinho, enfim. Então, fica aí uma dica pra vocês. E aí eu lembrei que esses dias eu comprei uns acessórios, eles chegaram aqui, e o que aconteceu? Eu tava dando mamar, e geralmente quando eu vou dar mamar de madrugada pro Bielzinho, eu tenho que pegar o celular e ficar mexendo, assim, ou eu fico respondendo perguntas de vocês, ou fico criando alguma coisa, ou fico só vendo coisas aleatórias. E aí teve um dia que eu tava dando mamar e achei uma promoção na Riachuelo de acessórios. E eu comprei várias coisinhas aqui, e vou aproveitar pra mostrar pra vocês, pra dar a dica. Ó, eles até estão na embalagem ainda. Eu comprei pelo site, vou até abrir aqui pra mostrar os preços pra vocês. É, foi tudo o mesmo preço. Tudo isso daqui que eu comprei, cada item foi R$15,90. Eu achei super em conta, porque são acessórios bem bonitos e a qualidade, assim, parece até ser boa. Claro, é bijuteria, né? Enfim, são coisas, assim, que não tem qualidade, por exemplo, de semijoia, mas também pelo preço, né? Não dá pra esperar muita coisa. Mas, no geral, a gente vê que eu acho que vai ter uma durabilidade boa, se souber cuidar direitinho e tal. Então, eu gostei bastante e são acessórios muito bonitos. Nossa, eu amei. Primeira coisa que eu comprei, eu vou até ir tirando a embalagem aqui. Eu comprei essa tiarinha aqui. Eu achei a cor dela muito bonita. Como eu falei, foi tudo R$15,90. Ó, vou até colocar ela aqui. Ai, gente, amei. Olha só, ficou um look monocromático. Vou até ficar com ela aqui. Olha só como é bonita. Nossa, gostei muito. Sério, essa promoção do Mamá da Madrugada valeu a pena. Ah, eu gosto de comprar acessório também aqui na minha cidade, nas lojinhas do centro. Sabe aquelas lojas assim baratinhas que vendem acessório, maquiagem, essas coisas? Eu gosto de garimpar também nessas lojas porque costuma ter bastante coisa legal. Ó, a outra coisa que eu comprei foi este brinco aqui. Olhem só. Que bonito. Eu amo brinco dourado e eu gosto muito de brinco assim nesse estilo também, pra quando tá de coque, sabe? Eu acho que fica bem bonito. Não vou colocar aqui porque eu acho que com a tiara vai ficar coisa demais. Mas achei ele muito, muito bonito. R$15,90 também, tudo R$15,90. Esse daqui eu acho que eu vou usar demais, ó. E é assim, ó. Ele é, não é tão grande, né? Então acho que vai ser super usável. Por exemplo, aqui, ó, acho que ele dá super certo. Inclusive eu vou até colocar.
sou dessas, né, gente? Já vou experimentando, já vou colocando. Esse aqui eu acho que vai dar certo, porque ele não é muito grande, então acho que não vai ficar muito informação, não. Acho que vai ficar legal. Gente, amei. Nossa, curti demais. Tá vendo? Ele fica assim discreto, mas ao mesmo tempo fica super estiloso. Amei. Vou usar muito, gente. Esse daqui, que eu achei bem bonito, ó. Eu até tinha um brinco parecido com esse, assim, nesse estilo, que vem esse negócio aqui dourado e com a pérola pendurada. Mas aí a pérola soltou e aí eu uso só o brinco. E aí eu vi esse daqui lá e achei bem bonito, decidi comprar. Eu acho que vai ser super usável também. Olhem só. Super elegante. Me contem, vão me contando aqui nos comentários qual o favorito de vocês. Se faz o estilo de vocês, se vocês preferem outro tipo de acessório. Ah, e me deem dicas também de lojas. Quais lojas de acessórios vocês gostam, me contem aqui nos comentários pra gente trocar dicas. Outro que eu comprei foi esse aqui. Esse daqui ele é mais comprido, ó. Mas eu acho que ele fica bem bonito pra quando tiver com um look bem básico, aí coloca um coque e o brim. Acho que fica bem bonito, ó. Muito, muito bonito. E foi só isso. Eu confesso que eu fiquei com vontade de comprar mais coisas, mas pra mim eu acho que o que valeu a pena foi isso, sabe? Até tinha alguns outros acessórios bem bonitos, principalmente tiaras. Eu fiquei babando, só que tinha umas que estavam muito caras. Eu falei, não sei se eu animo. Eu gosto de dar essa garimpada em lojas aqui da minha cidade também. Eu ficava pensando, nossa, eu acho que se eu comprar uma coisa muito cara aqui na internet, vou encontrar algo bem parecido por aqui, nessas lojinhas que a gente vai garimpando, sabe? Então, acabei comprando só isso mesmo, mas amei, já até coloquei e vou ficar. Oi, olha quem acabou de acordar. Mimiu no colinho do papai, né? Vamos brincar? Vamos? Ai, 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 ai. Coisinha mais fofa. Agora te exercitar. Ficar de bruxo. Isso. Isso. Oi, oi, oi. É, força. Força. Isso. É, força. Força. Levanta as perninhas. Isso. Isso. Angu. Força, força. Isso! Força, força! É! É, olha aqui! Agora é hora de descansar! É. É o bebezinho! É o nenenzinho da mamãe! Cadê o sorrisão? Cadê o sorrisão? Cadê o sorrisão? Cadê? Cadê o sorrisão? É o Angu? Cadê o Angu? Cadê o Angu? Cadê o Anguzinho? Olha, a gente pega aqui, ele faz força pra levantar. É. Ele já tá, gente, com as pernas firmezinhas. A hora que coloca ele, tipo, em pezinho, assim, ele fica firmezinho já, né? E eu ainda nem tenho 3 meses. Eu sou fofo demais. Ah, que coisinha fofa. É o sorrisinho. Falou tanto Angu que já tá até soluçando. Vou dar mamar ele agora. E esse vlog vai ficando por aqui. Me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de acompanhar, né? Compartilhei um pouco com vocês essa minha tentativa de fazer a escova. Acho que da próxima, se eu fizer direitinho, né? Talvez vai dar mais certo ainda. Mas só esse corre aqui já valeu a pena. Gostei, viu? Angu. E é isso, gente. Um beijo. Fiquem com Deus. E até a próxima. Tchau!